Hoje estamos reunidos para pedir a bênção de Deus para o Expedito Parreira. Pela longa estrada da vida, seu caminho ele percorreu. Um menino de origem humilde se fez homem trabalhador. Nunca teve roupa de grife, mas seus sonhos ele conquistou. Através do suor escorrido, pelos carros de boi que tocou. E percorreu o caminho com a enxada e a foice na mão, plantando e colhendo os frutos, sua inspiração. E o canto do sabiá, a brisa que veio da serra, trazendo consigo a saudade de sua bela terra. Teve sempre os pés no chão, superando os problemas da vida, está cumprindo sua missão. Sentou num banco da universidade, não leu o livro maior de todos nós, que é a Bíblia, mas ele, como ninguém, interpretava isso e interpreta muito bem essas coisas que Deus nos reservou, que é, de fato, ser uma pessoa solidária, amigo a todos aqueles que o cercam e que precisa dele. Eu queria dizer para o senhor que eu amo o senhor, que eu admiro, não tem limite. Eu sou, assim, apaixonado pelo senhor. Eu sou apaixonado pela família do senhor, pela nossa família. Primeiramente, eu quero agradecer a Deus por essas oportunidades que Deus dá para a gente na vida da gente, né? Então eu quero deixar uma mensagem para vocês. Cuide a minha família, os meus amigos, em vez das crianças acompanhando, cuide seu herdeiro de Deus. Obrigado, meu Pai, por tudo que vocês estão fazendo para mim, por cada um de vocês, meus filhos, minhas nóis, meus netos, minha bisneta, está chegando, né? Que veio da serra, trazendo consigo a saudade de sua bela terra.
missão.